Ou seja, os primeiros pontos que estamos estudando sobre a hélix têm relação com o nascimento do nosso bebezinho. Desde o momento que ele nasce, o cordão dele umbilical é cortado, tá? Ele passa pelo canal do parto, depois ele toma consciência de si mesmo. E a partir do momento que ele toma consciência de si mesmo, agora ele tem que cuidar de si, tem que reforçar a sua proteção, tanto externa quanto externa, com relação ao meio ambiente, à sociedade onde ele vai viver. Então, esses primeiros pontos da hélix é o momento de nascimento da nossa criança. A partir daí, veremos outros pontos que estão especificamente em áreas do corpo do nosso bebezinho. Os próximos pontos que veremos serão os pontos que estão sobre o lóbulo da orelha.